Tá valendo quanto? 3,5 a 4 milhões. On this motor, can we put that kit, Alpha 9 American kit, to increase the power of the motor? You can increase the turbo up to 700, 800, 900 horsepower. Yeah, I don't know. Eu gosto de ver tecnologia. Quando eu vejo, por exemplo, a tecnologia do 918 Porsche, que é motor a gasolina, com três motores elétricos, que são híbridos, isso é fundamental, porque você pode rodar mais quilômetros com menos combustível. Todos os países do mundo, todos, sem exceção, que progrediram industrialmente, progrediram porque tem uma indústria automobilística possante. Aquele vídeo é falso, é pirata. Eu não fui votado de Ferrari. Eu fui votado de Chrysler junto com minha mulher, junto com mais 6 ou 7 membros do partido. Inclusive, uma coisa é dirigir o Ferrari, outra coisa é votar de Ferrari. Eu gosto de velocidade. Gosto sim de velocidade e gosto que as coisas comecem e sejam feitas rapidamente. Construí o minhocão em 1 ano e 1 mês. Hoje qualquer viadutinho, qualquer pingueira demora 4 anos para fazer.